gostaram? já deu para passar eu o nosso genérico lindo que, que fosse o tempo todo só assim para sempre, Sabe Sabe há, há pessoas que iam agradecer há pessoas que gostam muito do nosso genérico há quem diga que é a única coisa boa, boa do, do, do programa este programa e quem é que teve este essa ideia? Programa quem é que teve a ideia? De Joana. quem e é que Rita. teve a ideia do de genérico ser cantado em todos os episódios? acho que foi foi nossa. Foi das mais, duas? Eu acho que foi mais das duas. Foi mais, minha foi mais, mais tua. Não, não sei, é o mais nosso. Não, não, foi acho que minha. Não. Foi totalmente que é... minha que eu disse. Olha, e se em vez de andarmos não, a pesquisar eu músicas que eu, por acaso, na net eu, ou pôr-me junto aí a cantar... Eu tenho quase certeza porque eu já no curto circuito fazia esse tipo de genéricos. Sempre fiz. Ah, pois, mas eu Olha, eu hoje o programa! Mas há três yeah, anos e sempre fiz isso para, para os meus jingles a também. sério? Sim, sim. Sim, costas direitas, Rita, disse-me o Marco ao meu ouvido porque tu não trouxe oh, fones Caralho, estou a gozar, estou Marco. <laughs> bom, hoje vamos falar de uma coisa muito importante. Ai, está boa, da calor aqui. É, e isso, isso vem a, pausa. a propósito. Pois bem. Porque hoje vamos falar dos limites da higiene. Ahá, porque há higiene a higiene mais e ah, não há não higiene menos. Há é higiene menos. Por falar em higiene, hoje vim do Pilates uh, direta para aqui, não uhum. tomei bem, mas tomei bem antes. Como não sonho muito, resolvi. Olha. E quando vou estiveste a fazer de... o exercício, estiveste Ah, não vou fazer mais esta porque vou começar a suar ou não? Não, eu não, fiz não tudo bem é. Que eu sou... hum, Ela é muito no boa pilates. no, no... Yeah. Tinhas de serem alguma coisa também Olha, uh, também está sou, lindo sou, Está muito bom Cozinhas? Cozinha pois é, tá no outro dia fizeste um encharcado de tubarão. O que é que foi? De camarão? Sopa de marisco. Sopa de marisco. Que é muito fixe, por acaso posso dar a receita que é aproveitar as. Olá, lá É para parar. É, não, não. é só aproveitar não. as cabeças do camarão. Ele quer tanto aparecer. Cozê-las. Que... Depois triturar Ó Opa, oh, estou! Tô... Sim, isto é importante faz... uh, triturar pois, as cabeças yeah. e aproveitar esse caldo para meter num estrugido de uh, que é que cenoura, é estrugido. Fogado de cenoura. bocadinho um de isuntar. Uh, massa pimentão, ainda bem, porque receito. é isso que as pessoas procuram Tchau, quando veem. Deus, Marco, obrigado por teres aparecido. Que, se nós formos bem ver, o Marco é produtor, é realizador e ainda é apresentador. É técnico de, Não, ele é de te... aparições, ele é Virgem assistente... é Maria, ele... ele é um pastorinho, ele que faz podia... assistência de realização. Ah. Que é, e de quem é, é o seu próprio assistente, porque ele é, realiza. Ele pede merdas a ele próprio, que ele próprio vai buscar. Ó, yeah. oh Marco, vai lá buscar um bocadinho de sentimentos. Isto também e acontece, ele vai... acontece porque vive pronto, sozinho, sozinho e vai no ficar andar da casa algum tempo, não sei. Não sei, tá sozinho, se Marco. Pois é, o Marco está sozinho, se vocês quiserem. Não mandem, quer nada, não faço isso, não comprometam-me. Ele bom. está a querer viver a sua vida no máximo esplendor e ele é que E também nós não queremos sozinho. saber. Limites da higiene. O que sim. é que é o limite máximo? Não, não, não vamos fazer homenagens homenagem, Joana. Já isso. não sabes, não é? Porque pois não, desnutilo. Não uma semana. Yeah. Uh, vamos então fazer a homenagem. Eu tenho a minha homenagem, que eu acho que é o sabão. Pois, tu Ai, tens Rita, a bidé. Temos tanta coisa para falar hoje. Temos tanta coisa. <laughs> eu tenho a bidé, porque eu acho que o bidé só serve para um ou deitar sopa antiga que está no frigorífico e que não vamos deitar não, pelo lavatório da, n, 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 depende, depende da relação que tu tenhas com a sanita, depende. Ou para lavar as partes, porque eu acho que a função do bide, Os pés é... meu, antes de ir para a cama quando se faz a cama de lavado. Não, é isso põe meias. Sabe tão meia, é com meias a lavar. No no guardo, guardo o pé na meia como se fosse um bolso e depois quando sai, porque assim aquilo, aquilo que eu sinto assim, em relação à higiene, Rita eu sou muito parecida com uh, a pai, tu então vou dizer Sim. que é, eu não vou estar sempre a lavar uma coisa que se está sempre a sujar por exemplo, Opa, sim, porquê é que eu vou-te trocar de toalhas de banho sim, se isso, quando eu dá, me limpar a toalha tu limpa? Tu limpa, limpa. Não, é? É. não sei. Uh, tem mais a ver, quando tu limpas a toalhas, às vezes, não. Por exemplo, tu que hum. usas toalhas para desmaquilhar toalhas branquinhas. Sim, mas eu não vou limpar essa. Para toalha. desmaquilhar, a, as, as, as toalhas ficam num estado uh, deprimente. Eu vou dizer outra Diz vez, que parece que estiveste a espancar um palhaço. E tive, e tive, foi a mim. Própria... Uh, há quanto tempo é que não espancas um palhaço? A última vez que espanquei um palhaço, ora eu vivia em Santiago sem ali como quem vai para o Vitaminas que é no meio da praça. Nunca espanquei um palhaço. Tu tens espancado palhaços? Não, uh, no outro dia só. <risos> Desculpa, <risos> era a e... quarta. Era, ah, sim, Às a ser. Cortas. A quarta é o dia de Bom, o Vamos fazer então a homenagem. Tu fazes o bidé, eu faço ao sabão. sabão Então vá, bidé. Apesar sabão. de achar que o António Raminhos agora tem o monopólio dos bidés, não sei sabes, ele tem um movimento dos bidés perdidos por Portugal e toda a gente tira fotografias Queremos mesmo saber? Sim, e agora sempre que eu olho para o bidé, lembro me sério? do António Raminhos. A sério, que as pessoas encontram imensos bidés abandonados. Já crianças não querem saber muito, não é? Estão uhum. lá todas. Mas bidés fotografam e mandam para o Raminhos, e o Raminhos diz: ah, aqui está! mais um bebê e pronto e é assim isto yeah. picou um bocadito bom Pico. Rita tu que falas de sabão diz-me uma coisa qual é que é o teu é aquilo que eu acho que é o cúmulo da higiene mas tu achas que é um comportamento então é assim, normal é. O, que, é o cúmulo da higiene máxima máxima então é assim eu sempre que faço cocó limpo sim. o rabo pronto. porque Primeiro mas tem água. espera pera, pera, mas até aí acho que tudo bem não é Hã? acho que sempre que toda a gente no geral sim faz mas eu, cocó, eu gosto de lavar com água ela e lava e o água. rabo mas espera, lava <laughs> o rabo com sabão. Espera, em, em sabão ou gel de banho? Ou é? gel de banho? Ou aquele dispensador? Ou oh, dispensador? Hum, onde dispensador? é que há dispensadores. Mas conta mais. Onde é que em tu cafés? andas? Cafés. Em café. É assim, espera, espera, Não, não. Eu tenho um horário para fazer. Tens um horário. Só que às vezes como muito mais do que esperado. Sim. Né, do que aquelas refeições normais. Tens com a copa a fazer. E às vezes. E quando como muito. Automaticamente faço mais. Vai-se ver, isto é digestão, não é? Não, mas faço rápido no próprio dia, não é? Sim, e giro. Se bem que eu acho que no meu cão, no meu cão quando come, ele só dois dias depois é que faz o cocó daquilo que comeu. Porque está preso. e Não, não está preso. Não, está solto lá em casa, mas está preso em intestino Não, não está, não. Então tem um intestino bué da grande. Não, é pá, é digestão dele, é dos cães, sei lá. Tu estás não... sangada comigo por falar no intestino do teu cão, não foi? De ah, não, acho um... que é um assunto muito yeah, sensível. Yeah, desculpa, yeah. Uh, No meu caso, eu acho que é no próprio dia. É no próprio dia. Bom, mas isso leva-nos ao dispensador de o que eu costumo fazer é Sim. eu lavo sempre, uh, gosto de sempre lavar, depende, por exemplo, quando nós fazemos cocó Sim, e nós. limpamos com um papel higiênico e não vem nada. Quer dizer que fizemos tudo. É Temos, estamos, a a tripa, estamos com a tripa limpa. Sim, o Dr. Oz disse que, que a poia deve sair em S para ser uma boa poia. Se for em o Y, Oz, estás toda, é, é mamada, aquele... toda mamada. É Aquela da ópera? Se, é. Se for em X, puf, é melhor ir de logo ao Centro de saúde Porque há várias letras e o S, o S Poxa, é, é o como avisário. deve sair do S. Yeah. Uh, um dia nos coteiros fiz no meio de. de um Num campo, campo na horta e saiu como se fossem uh, cocó de coelho. Sim. Bolinhas. É. Aconteceu isso já uma amiga minha e disse. Acho que, que foi fome. depois do sexo anal. Não, que não. Que depois, tido como parte. Não. Parte o par par S, literalmente. Não, depois saem que bolinhas. como se fosse uma teseira. Trrr, não é como se fosse uma varinha mágica. Saem bolinhas proteicas. Que na volta de comeres também são. Adiante. Nos cafés, fazes cocó de lá! Mas às vezes tudo... não faço em casa porque. Ah, faço às 10 normalmente. Não, assim, Portanto, eu às 10 da manhã, de manhã coisas... toda a gente vai olhar para o telefone e eu... vai pensar esta eu... hora a Rita está com o esfíncter com, com estendido na sanita. Mas é assim, eu sou rápida. Sim, sim. Pronto, sim é sim. só soltar. Assim, e outra coisa, uma pessoa quando solta não tem de mandar peidos audíveis. Tens de... <risos> <risos> que foi isto? <laughs> o quê? Mas eu estava de arreia, Rita. Eu tinha vindo de Cabo Verde. Estava com uma intoxicação gigante, ou como é que se diz? Gastrointestinal minha frente não podia porque estava numa situação muito delicada porque em que iria... claro claro mas quando fui à casa de banho põe um ob... no rabo tu? no rabo não, também é não é? sim sim não. como fiz ao meu ex-marido uh, ao fim de algum tempo né? sim. demorou uma semanita uma semanita foi foi Acabaram e saiu logo. Assim, Engravidou-me numa semana, a filha fez 5 anos numa semana e beijou logo. Isso é mais fácil assim. É. Bom, sempre. e às vezes acontece ter de fazer em cafés. Sim, fazem em, em cafés, café. restaurantes. Uhum. Primeiro pergunto sempre antes se existem aqueles toalhetes de marisco, uh, de limão. Sim. Embora arde, mas, arde, mas limpa. Uh, arde, arde um bocado. Um o, não, rabo, o... o rabo. O porque no pipi sabes que toalhitas não é aconselhado. Essa é outra, mas isso é o que vamos falar. Muita das atenção às toalhitas. Na não posso, não posso usar toalhitas. toalhitas eu usava no corpo. toalhitas em vez dos tampões, punha lá dentro porque é algodão na mesma e não preciso estar a comprar já enrolados. Podia ser eu enrolar lá dentro a fazer uma espécie de canudo. Sabes aqueles queiros ah, fazia, os... fazia, fazia, fazia não Fazia, fazia mesmo, Sabes é? aqueles queiros para as crianças, Os clippers. Não, sei, eu fazia sei. isso, punha e fazia assim. Como se fosse uma fogueirinha e ficava enrolado e assim tinha tampões. para Conhece aquela anedota do dinossauro? Conhece, dinossauro Mas eu vou dizer. que merda! Joana, nem disseste o final, vou contar. É, conta. Para os nossos utilizadores. Então, a mãe dinossauros, a mãe de dinossauro com a filha dinossauro à praia. Foi. E a filha disse assim: ah, não. Estou com período. Não quero ir, pera, não quero ir. A filha, porque o que é que se passa? velha. Porque estou com o período. É. E ela, no fim. Ah, filha, faz como eu meto de móvel. Aprendi, estás-me a dizer sempre o final, sei três vezes o final. Então, mas é. Yeah. E então, vais aos cafés? Vais aos cafés, primeiro peço se têm toalhitos, toalhitos marisca, por isso é que eu prefiro marisqueiros. Sim. <risos> <risos> Onde é que és é de jantar? Uma marisqueira aqui, isto às Pô, 10 não correu bem? Não, já. Yeah. Sim. Uh, e... e tu explicas para quê? Ou pegas só no um toalhete e vais à casa de banho? Pá, também não aconteceu muitas vezes, porque normalmente não têm toalhetes Pois. Ou então demora muito tempo e eu também não tenho. tens um negócio para tá, Então o que é que eu faço? Ah, uh... conta, eu vos juro que vale a pena isto não, é assim, não é, é assim. Não. E há, muitas vezes os restaurantes também não têm bidés não é? Eu pois também não. não gosto de estar. De ali bidez, não é? Tinhas de parte de cobre. Não, não gosto muito de bidés Sim. Uh... Não é? não Nem da minha gata. Tu até uh... odiaste a minha Sim, gata. Sim, tá Também. Sim. Então o que é que eu faço? Quando uh, faço cocó, imagina Sim. que o lavatório está noutra zona, que é uma chatice. Sim. Eu prefiro quando lava. Por isso é que eu gosto de casas bem deficientes. Outra coisa. Porquê é que a maior hum. parte das casas bem deficientes é também a, a, a das mulheres? Muitas vezes acontece. Há o dos homens, há hum. das mulheres e deficientes. Se calhar para mulheres deficientes. Não, não, não. não. Se também há uma é a para mesma. homens deficientes. Não, para, para os Pai, homens. Farta. A sério, eu não aguento mais esta onda não, do feminismo não é. e do coitadinhas de nós que a sociedade não nos valoriza. Ah, não, não, eu até agradeço não porque tenho... as deficientes são muito. Melhor. Eu, Para mim, eram muito mais só casas bem deficientes para nós. Porque é bom? Porque tu mais espaço. Olha, outra coisa, podemos estar agarradas à. É bom para muita coisa. Podemos estar agarradas à mim, cena isto. de ferro, Sim, sem ter tocado. aos ferrinhos. Aliás, nas, os ferros iam estar em todos. Ok, deixa-me acabar. Então, estás então, a cagar no vezes, café, vais pedir toalhitas, não há toalhitas, vais cagar, cagas e o que é que acontece? Uh, depois, quando. Normalmente nos cafés não faço tudo. Não, porque. Um, um dia em Fátima te há muitos. Não, não, vamos okay, só vai. tentar Tô, acabar. Okay. Uh, Sim. E depois eu estivesse puxar foi... com a minha mãe é? também já não Achas aconteceu. que não, não. Ah, okay. se, então estás no se café a Alzheimer. fazer cocô, a não há de toalhitas. E que já não tem Alzheimer. Ok. E que já não tem controle de esfínter, então vai lá ela com as mãos. E então estás no, no café. Eu não vou... nunca, nunca entra, nunca me. E olha, ela caga nos lavatórios. não! Está bem, Não, eu cago na Sanita. Pronto, mas depois. Depois, vou o que eu faço é. Mas não ponho lá o rabo no lavatório. Não. O que eu faço é, ponho na mão água e sabão, que é um bocadinho um toalhete, e vou com. Tento não subir as calças ou os calços. Pronto, o que tiver. E, e espero que não esteja lá ninguém também. E o que eu faço é: aproveito a, a mão que está com gel. A mão do senhor. E água. Põe limpo Passo o, o papel. Se ainda hum. não tiver limpo, vou outra vez ao lavatório. Meto uh, uh, sabão e água. Vou outra vez para a casa de banho. Fecho a porta. Limpo. Passo o papel. Enquanto estiver limpo. E quando está quando... é limpo? Imagina que ficas com o cocó na mão. Nunca aconteceu. Então estás a limpar o quê? Aquele restito. Então, Imagina que ficas com o cocó na mão. Nunca aconteceu. Porra. Nunca, nunca fica com cocó acas... na mão. Não, mas estás a não, limpar. Não, já o quê? não fica preso. Eu não tenho. Eu não, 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 tenho é, não é isso, mas turnicos não... de merda presos no No, no rabo. Tens, tens. Tu fazes cocó, limpas com o papel. Ainda tens cocó no rabo. Mas, às vezes, às vezes. Ainda tens cocó no rabo. Oh, não, não é cocó no rabo, está sujo. Está sujo de quê? De cocó? Tens cocó no rabo. Vais toda limpar. a gente Sim, sim, sim. Que... não estou a dizer que o, que o teu esfinto era o único que não sabe cagar e calar Não é isso que eu estou a dizer Estás cocó no rabo E depois lavo bem as mãos Lavas com as mãos e esse cocó vai sair pelo lavatório Não, co... eu tiro, não, co cocó e Então depois limpas as mãos aonde? eu, eu... Primeiro não está assim tão sujo Então é. porquê esta merda toda, Rita? Depois, porque porque não podes só seguir a tua vida E, e depois quando depois... tomares e bem depois tiras eu... o resto do cocó, Rita Ah, eu não gosto de ficar com as cuecas sujas ah, então eu acho que tens um prolapso e, e Não, eu nunca Faz sujo. lá aqui um desenho do teu esfinter Eu não. acho que tens um esfinter diferente não. do da malta oh, joia, O aqui. teu é que é sabes bem pois que o teu é que é, que é, é, que é, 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 é diferente é. O meu é um beijinho Mas, meu, é. mas normal, é assim Normal, pequenito, apertado <laughs> malta bem bom. contente agora yeah. Então pronto, ficámos a saber que a Rita quando vai aos restaurantes fazer cocó Que, que é raro Lava o rabo no lava, lavatório não, lava, lava, não, é, lava, não é, não lava lá o, lava, o rabo eu, lavo, eu ponho água e sabão na mão Que vai ao rabo De pé, de pé, no meio da casa de banho De pé, mas com, que, com as aquela calças nos joelhos? Twerk. Com a posição do tuerco. Ela empina-se para a frente E com a mãozinha dela com sabonete Que há de ser sabonete do, da água. macro Põe aquilo no ano, estira não volta é lá dentro, a por... é cá à volta? Ah, Sim! Pronto, esse cá foi muito tempo. Olha, eu também tenho traumas e ah, coisinhas. É. tanto tempo, estamos aqui estamos em 15 minutos. 15 minutos a falar do teu cocozinho. Não, não foi, tivemos a falar de outras merdas tuas. Também. Pois foi, estamos sempre a falar sobre mim. Não, tá, Olha, de ah, pois é. é Olha, vez. e então, eu tinha uma cena assim também com a limpeza. Como não é que é? Tu tu quando não. cagas no. Limpo até ficar limpo, o máximo possível, que é que. Que é concretizado às com vezes... papel higiênico. Ah, porque às vezes não... Pois que não, de ficar mas a também, é não, também não há um mazai dos cus por aí. Mas ninguém, eu gosto sim, Ninguém. Eu gosto, os um queixam o cu sou bem limpa. Mesma. Sabem que eu sou bem higiênica mesmo. Está bem, mas eu também sou higiênica. Não é por não ter o cu imaculado, de maneira a não poderes fazer lá sushi e vender para fora, que, não, que sou mas, mas porca. É eu simplesmente, se calhar, mesmo não sou germófoba. Não eu. tenho uma obsessão com a limpeza. Nem eu. E acima às de tudo... Às vezes. E depois. E acima de tudo... Quando toca a limpeza, Eu sinto que o cocó... É aceitável em alguns pontos do corpo, por exemplo, se eu tivesse cocó na boca, não pensava, não. Olha, deixa só isto estar aqui um bocadinho, também é só cocó. Agora, no rabo, se ficar um bocadinho de cocó, desde que não seja em excesso... Desde que não seja cá fora, não é? Desde que não seja cá fora, pá, é normal. Agora, se a seguir eu vou estar disponível para uma sessão de sexo anal, não vou. Antes vou passar uma aguinha, vou higienizar, vou fazer uma limpeza. Agora, estar todos os dias com esse cuidado as vidas são não dois tenho... dias e uma não é para limpar o rabo mas, Rita. Eu, te... eu, go... mas eu gosto de bidé eu não de tenho a bidé em casa forma. e o que eu faço às vezes é às vezes lavo no lavatório na pia pronto lava-te na pia o que o que não tens bidé em casa lavas-te na pia mas esta também é outra cena <coughs> que é? tenho medo até gostava que estava ser mais alta as pessoas há pessoas que Pois, para pô, pôr mesmo o rabo todo lá dentro. Porque aquilo, no fundo, para ti é um urinó de limpeza anal. Não. não, porque não sai eu, eu nada. Eu, eu limpo a casa nem de todas as semanas, uhum. com texívia e não sei o quê. Está tudo um uhum. da limpo. Yeah, não gosto problema também. nenhum. O meu, o meu pipi também. Lixívia meu Sabes, eu estou aqui a brincar contigo do docilmente, uhum. mas eu também tenho os meus problemas. Eu sei que é difícil para ir em casa ou no trabalho ou nos transportes públicos, se da classe média, uh, perceberem isso, mas eu tenho os meus problemas. Sim. E quando fui à ginecologista das primeiras vezes, eu tinha muita vergonha do estado oh. da, da minha vagina, porque é normal as vaginas. Epá, estou farta deste fone. Marco, se quiseres ela falar. Yeah, Ele também não diz nada. Marco, se quiseres falar, faz sinal, pronto. Sim. É como Deus Nosso Senhor. <laughs> Uh, eu tô, mas eu também gosto de me ouvir, mas pronto, não interessa, pode ser assim Então, fui à ginecologista E, e tinha a, a, a vagina, como tudo no corpo Produz as suas próprias secreções E não sei o quê yeah, Não te laves o lavatório, um não? Não, eu lavo, mas é normal haver Corrimentos e uh, coisas do sim, género sim. Mas eu sentia-me tão mal com isso Que mesmo sentar com o período punha um tampão E só tirava naquele minuto antes da consulta Que é para ir... Ah! Tudo absorvido. Não fosse a ginecologista achar que eu tinha o corrimento. Portanto, na prática, se calhar ela até já me mandou tomar coisas por falta de corrimento. Esta mulher está sequíssima. <laughs> Tem 15 anos e está mais sequinha do que eu. E já agora aproveito aqui para fazer uma sugestão. Ginecologistas com unhas de gel deste tamanho, oh, não obrigada. Bicos já de já tiveste... pato, para quê? A gaja usava umas luvas que a própria unha parece que furava a luva. E tinha uma câmara. Uma câmera. Mas é que, mas isso... Eu estava a ver o, o meu interior. O meu interior. Enquanto ela me punha as coisas de lá dentro. se escondia um uma, me uma deu cadeira. Uma, não o assim. pé direito. De quando? A ti? A ti A primeira, pé direito? Não, mediram-me o pé direito. Ah! Da vagina. Eu percebi que te tinham posto o pé direito na vagina. Claro que não, Joana. eu pensar. <laughs> Aquele teste que... normal do pezinho. É <laughs> o teste do pezinho. o que se faz às crianças. Mete-se no pé no. Tens irmãs. Uh, Bom, Aníbal. Ah, Tem, E posso já falar. <laughs> Estás a mais novas. Não, eram okay. irmãs no geral, família, Sim. três pessoas. Okay. Isto leva a toda uma questão também que, que não tem a ver, e eu quero já acabar com este mito, que é okay. a candidíase. Okay. Que é a comichão... Toda a gente já teve. Que, na vagina. Não, Todas toda as a gente meses. não teve, há mulheres que não tiveram. A sério? É verdade. Mas que os homens não comecem a achar que a candidíase é a ausência de higiene, porque não tem a ver com isso, não. tem a ver com uma coisa que é o pH. É o pH vaginal. Por exemplo... Usar toalhetes no pipi pode fazer Mal uma, pode fazer uma candidíase Pois pode. Outro... Basicamente é uma alteração do pH. O Exa... nosso pH é ácido, não é? Hum, deixa ver. Acho que sim. Era <laughs> o teu. O meu é, ah. o teu. Só vendo. Acho que é ácido, sim. Sim, é o básico. Não sei. Eu gostei de desconforto total <laughs> subir as mamas. Sim, mas o meu é ácido. Uh, sim. São todos ácidos, acho. Não temos Não todos, são mesmo, todos os mesmos níveis de pH? É sim, se sim, o sabor é diferente. A sério? Yeah. Eu ouvi dizer. Bem, ouvi isso, dizer yeah. que o nosso amor acabou. Mas Iria. olha, então, a Candidias é isso. E tu trocaste Capitão Fausto por Ornados Violeta. Pá, e tu que trocas Bocage com Bondage Não, mas não ah, troco eu é sou diferente. Ah, Só que muitas vezes queres dizer bondagem, sai-me sempre o Bocage Pois eu queria dizer Ornados e sei-me um Capitão Fausto. Mas desculpa. isso é eu descrito. Porque, porque eles têm o um Capitão, falando. não sei o que. Isto é fixe. Ah, é olha, isso é o teu esfínter, depois do de lavatório, o da macro. Não é, não? Bom. Então, estava eu a dizer: Desculpa, Rita, não é o teu esfínter. É que o meu esfínter está fixe. Eu faço bem vezes. O Pilates. Uma vez, duas, máximo. Três, máximo. Cocó. Ah, está bem. Estava a pensar que eram os movimentos de apertar o ânus que eu estou a fazer agora. Ah, é? Sim. sabes que Sim, kegel, mas para o rato. Estou a fazer. Mas não tens de ter lá umas bolas? Ah, filha, quando estás a fazer cocó, imagina que estás com pressa e tens de sair. Tens de cortar o cocó. É, corta cocó. Corta o Sim, corta cocô. eu sei, é horrível. Por isso é que às vezes não sai tudo. Em, principalmente em cafés. Corta o cocó, corta o cocó, corta o E Eu sou boa, boa nisto. Se me puseres aqui tipo meio Mas ananás... É Pá! Para... É... É para... Parto -te o teu ananás todo nestas bordas! Eu pensei que fosse para levar esse bocado que ficou de fora... E não, não tipo vai para dentro. A casa. Não faz, já tentei, não. Mas não, cai mesmo. E às vezes cai na louça. Ah, bom, não interessa. candidias Estão a ouvir? Não é uma questão de falta de higiene. Mas Acontece. Porra. Se vocês tiverem coceira no pipi ou no pipi das vossas parceiras, pode ser porque tomaram um antibiótico e isso desflorou a flora vaginal. Pode ser porque usam desfluorou. pensinhos diários e isso é péssimo ter ali todo o dia a resmenguice lá eu a nas beijas. acho que eu sou meia-leide é que há É horrível. Pensou numa fralda gajas, meu. Yeah. Quem é que pensou Mas não os tampões também não são o melhor cena. Também não, porque também podem causar um síndrome. Nós estamos mesmo. Estamos mesmo missão A nossa missão, e, e, a nossa missão caros, é aumentar meu. o público feminino deste. Primeiro, é assim, os tampões são super caros, meu. E é uma cena é, é, é de higiene é. básica. mas é, deviam ser como participar Claro! Yeah. Mas e só os higiénicos também. Oh, higiénicos, eu eu pés pés não sei higiénicos. por cima andas e aquilo faz como se tivesse vestido aquelas se calças co... de bimbo do, do norte. Não sei se já te contei isto. <laughs> de bimbo do norte. Aquelas calças quase assim. Buna. Da Diodora <coughs> yeah, pois e é. parece... faço... havia ah, sapatos bem também assim. isso é, e depois e depois podem ter em molas de lado são os caras que fazem sempre assim Trrr, tá, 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 tá. e depois o se do ideia do já não sei por acaso já não sei calças é que estás a falar yeah. mas... aquelas que têm molas de lado porque os gunas não eu têm Deus, tempo para, para se um... despir. então ou se vestem assim ou abrem assim ao ah, as lado aquelas lá são com malinhas não, não, não? então se calhar é, devíamos parar com isso Sérgio. havia uh... <laughs> O um, que é que eu ia dizer? Ah, um dia eu usei um penso para perdas de urina. Não hum. portava com perdas de urina, mas era o único que havia na casa de banho E yeah. eu usei esse. Mas era num café? Não era no meu. Era, não interessa onde Sim. é que era. Estava ah. na casa de uma pessoa hum. que só havia pensos higiênicos para perdas de urina. Uma pessoa mais velha da tua madrasta. Foi não, em tua não, casa, não, não, na não, cova não. da não, Figueira. Não, foi, não. não, não foi não. Não foi não. que a minha madrasta partiu o calcanhar nos Açores? Cala-te. Tenho partilhado fotos. Do um a partido? Não, de, de eles bem contentes... É na Sim, pronto. A uh, Dias uh, não é falta de... Não, pera, mas são muito melhores dos pensos para a perda de urina, porque são muito mais... Tipo, parecem algodão. Oh, filho filha, oh, filha, tu sabes Do lá. propriamente os do Quando criudo. eu pari, quando eu pari, como deves imaginar, a perda é intensa... De de, de tudo. De tudo. Saiu-me tudo nesses dias. Foi... Oh, ah, nem estou a falar depois porque és um dia ser mãe. Dão-me um penso de 3 metros. Eu parece que tenho um colchão da mola flex no, oh. no pipi. Além de que aquilo está tão esburacado e lixado, oh. e estou a falar do meu pipi antes do parto, agora vou falar depois, não, <laughs> que, que enchem um preservativo de gelo, <laughs> de água e depois congelam termos sempre no meio das pernas. Isto tudo enquanto tens uh, pontos e não te consegues sentar e tens de dar de mamar com uma pessoa a mordiscar. Mas, mas é bom ser mãe. Mesma coisa, isso acontece sempre. Não. Há pessoas que não, leva, olha, exemplo, fio... pessoas que não levam. Olha, por exemplo, não levam se pontos. Posso dizer, mas uma amiga nossa não levou pontos. Uh, uh, foi? Sim. Pois, mas deve ser da raça também. Ah, etnia? a raça da miúda ah, é raçuda é pois é ah, não digas assim as pessoas sabem bom olhem sabem o que é que eu acho muito Só cuidado existe. com a candidíase a candidíase também pode Já acontecer por nos lavarmos ao contrário isto é, é outra coisa as mulheres se, se lavarem de trás para a frente ficam com candidias. Os, os homens ficam só com os tomates de outra cor. Não acho justo. Sim, Isto tinha verdade. muito mais piada outra quando pensámos nisso. Estou muito não, arrependida não. de não ter feito não, a esta. Está boa. Está tá tá bem, uh, Nós, sim, temos sempre. E eu acho que foi por causa disso que eu fiquei com candidias quando era mais nova. Porque vinha ao contrário Aos 14, para aí. Porque dá muito mais jeito. Se fores bem a ver, dá sim. muito mais jeito de fazer assim A Irene, às vezes faz isso. Ah! Yeah. queres cocó no pipi e não, não, não queres nada não queres nada cocó no pipi sim, qual é, acho que é o limite máximo da higiene? o limite máximo da higiene é provavelmente uma pessoa que toma banho antes de ir para a cama acorda e toma banho outra vez e na mesinha de cabeceira tem toalhetes mas pode ser para a pívia, também não sei ou <laughs> uh, <laughs> meias eu, suava, eu quando era pequenina não me queria levantar para me açoar e tinha, sofro muito de alergias então açoava mais -me meias porquê? para não me levantar porque se me levantasse, despertava. Eu não queria despertar. Fazes xixi na cama? Uh, se me apetecesse, eu faço isso só quero. Eu já lhe contei isto aqui nunca Sim, fiz a Rita não cama. faz xixi. Eu na sou cama. muito higiênica, não. Sim, mesmo. sim. Pode não parecer por causa das cenas das cócoras e, e. do cócoras de... ah, não, nas lavatórias dos casas. casas de... para ficar limpa. Sim, tu. Mas e o resto? É, é assim, eu, sabes sim. o que é que eu acho? E vou dizer uma coisa, uma, uma coisa que é verdade aqui na Rita. A Rita é muito pela igualdade e pela justiça, mas vai-se ver quando lhe toca a ela, ela é que está primeiro. O quê? Estar a sentar no sítio onde outras pessoas sentam, eu vou pôr os pés no sítio onde as outras pessoas Jana, sentam, porque o que é estar limpinho. Mas sabes ah, que eu, eu limpo depois. Vou pegar o rabinho, limpo. Eu limpo mas O que é que interessa se eu estiver a pôr cocó onde as pessoas vão lavar Sabe as mãos? Não, não tenho feito ah. Deixa eu já dizer-te. Se a loiça for estável, ah, esse é outro. Se a loiça for estável, não ponho os pés. Eu só ponho mais na, na, nos festivais em que aquela cena é de plástico e ninguém toca com nada. Ah, ok, então está bem. Pronto. Ah, então, mas foi, em fácil não aconteceu, fiquei de cocras. Sim. Pronto. O que é que aconteceu em Fátima para estar Pá, Estavas de macacão, tive-me despedido toda, Ai, descalçar de calçada. com as mamas de fora para cagar. Estavam uh, aquelas de silicone. Sim. <laughs> aquelas que são. Parece se só põe. que queres uma pessoa sem mamilos. <laughs> Sim. Assim. <laughs> uh, e tava, estavam bem velhas a entrar, a dizer: ah, será que esta. Eu tá... acho que esta não está não a funcionar. E estava lá eu de cócoras a. Uh, a calhau sabes que eu tenho uma amiga, a Maria Correia que achava que a calhau era despachar então dizia sempre assim malta, malta, até mal, temos que riar calhau bora lá riar calhau e ninguém é lhe bom. disse nada durante um é boé de tempo outro limite máximo descobri eu, eu também uso outro truque nem sempre uso a mão, às vezes uso já o papel com um bocadinho de carinho, mas em água mas para depois só ficas para com, digo, com com greinhas de papel molhado não faz culo. mal ah isso já não faz mal não. Faz desfoliação na pila do namorado, não sair. é? Epá, é muito, desculpem, eu não estou. Tô... Não, porque o papel não faz foliação. Bah, adiante, sim, Bom, se for papel machê, como é que se diz? Não sei. Outro limite máximo que de higiene eu acho que são os albinos. Não, porque... eu sei sei. Que, é que estás a falar? Porquê? O. Em 2019. Nós te... É assim, é assim. É assim. <laughs> eu gosto desta piada, mas 2019 não me deixa dizê de la de forma a direito. Portanto, vamos ensaiar. Eu vou dizer até três. Uhum. Vou dizer três? Uh, não, vou contar até três, se calhar é então isso que eu Vou, vou dizer. Então, olha, um, diz-me um, aí, um limite máximo de uma pessoa. Ver, uh, um muito limite limpa. máximo. Um albino. No fundo, no fundo quê, é um preto que se lavou tanto, Ai, que ficou meu, branco. Meu. <laughs> não é? Mas também há pessoas brancas albinas. Como é que tu sabes? Não, sei, eu não conheci. A, a, a primeira pessoa era o Ramiro, era a primeira foi a primeira só o nome pessoa Só não de uma marisqueira também, sei que é. Mas é. Não, não, pois <laughs> <mas risos> é eu por acaso engraçado. De em não, não, não. Nem, nem cá em da Lisboa. Rita no Google ah, Maps. O Google Maps só sabe, que era casa de eu banho Eu só cago de Aveiras para cima, que é uma chatice <laughs> todos os dias às 10. Lá tenho que passar a portagem. Uh, mas a hum. primeira pessoa a Albina que eu conheci era branco. Hum. Era e deve ser, não sei, era branco e bebas. Sim, se era Albina, e, era branco de certeza. Hum, acho eu que era bebas mas parecia. Ah, se calhar estava só com. Uh... Estava sempre. parecia que estava sempre. Era? A... Yeah. E. Yeah. é isso. Yeah. E era Albino Pronto, e era Albine. Outro, olha, outro, outro limite máximo da higiene. Estás bem arrependido de ter feito a piada. Porque Não. é assim, vamos ser é assim. Isto, podemos falar dos limites do racismo. Não sei. Porque eu acho que. Acho que é da higiene, não é? E é estranho estar na natação. Sim, a não é isso que racismo. eu estou a dizer. Eu não sou racista, eu tenho Mas amigos. Sabemos, que eu estou a dizer. Ai, <laughs> imagina. Nós sabemos que não és e de é Deus, uma piada. Se ser racista. Vá. vá. Então, vá. As pessoas que fazem natação. Aí as os professores de natação. Que é isso? Isso na hora de, de polícia judiciária no outro episódio. <laughs> sim, é. Mas a Rita, Eu a hoje ouvi um podcast teu, não é que esteja obcecada contigo, mas hoje ontem estive contigo, podcast? hoje de manhã ouvi um podcast onde foste convidada. Agora. Não vou dizer porque não me convidaram, em que tu disseste oh. que andaste a mentir durante boé de anos. Sobre o quê? A dizer que tinhas sido federada. Sim, não datação, fui, mas nunca foste. Não fui federada. Portanto, mas estive se... quase a ser federada. Na semana, se... juro-te, na semana em que era para me federar. Coincidência. Saí, porque já era demais. Então. Tinha o bidiário à quinta-feira. Meus amigos. E sempre por e. Este eu... momento pode ser histórico se esta pessoa nos atender ao telefone. Então sim, a Joana conhece um professor de natação com o qual teve oh. uma relação. Tive... Chegaste a namorar com ele? Não, não, não. Já a... tirar alguma coisa? Não. De certeza, Joana? Rita, se eu quer dizer se tive uma relação com uma pessoa a quem vou ligar para contar aquilo que eu quero que ela conte? Não, não tive uma relação com ninguém! Nada. Não, por acaso não tive relação. Uh, sabes que relação implica haver genital e amostra? Não houve amostra. Vamos falar com esta pessoa e vamos saber a história que nos Não tocaste na genitalia dessa pessoa? Depende do que queiras dizer com isso. Tu tu és acordada? com luvas? Tu <laughs> foi com luvas. Foi com tu moto da Marisqueira. <laughs> Ai, lá. Pode ser com a toca, foi com eu a toca na tela. que ele atenda. Isto era o melhor conteúdo de sempre. Porquê não me digas que ele partiu alguma coisa? Yeah, ele part... Ah. Eu não disse o nome, pode ser. Pode ter partido a perna Esta né? pessoa partiu a pila. <laughs> O cliente que pretende contactar tem a pila partida, yeah. volta a ligar dentro de pronto. E era um... uma história muito gira, mas não foi comigo sim, que ele partiu. E pode nunca dizer o nome. Quando né? eles dizem não é vou partir, conhecida. vou partir tudo, não sabíamos mesmo que era, que era verdade. Não é conhecido, não é conhecido. Pelo é de nós, né? sim, não é? Sim, sim. Mas pronto, era uma Nossa. grande história que nós já sabíamos que isto poderia acontecer. Então, mas como é que ele partiu? Conta-nos. É não me lembro. Porque vou ser sincera, eu vou, fui almoçar com ele nesse dia. Foi quando é eu fiquei solteira há uns tempos em que fui almoçar com ele num dia e estava a falar com ele e estava uma espécie a fazer de um casting. Será que marcha? Será que não marcha? Isto ficou sempre assim aqui meio pendente e não sei o quê. E às tantas sim, ele começa-me a contar a história da pila partida. sabes Mas Eu a já, sério. Já tinha sido há muito tempo? Sim, tinha sido há uns anos, para aí, há seis anos ou assim. E começamos, olha, parti a pila e tive que fazer a fisioterapia da pila. Oh, e tive, como tiveram assim? que me injetar coisas na pila e tive que não sei o quê na pila, na pila. A minha namorada vale? foi muito fixe na altura. Eu espero que haja mais pessoas que tenham partido a pila em Portugal. Se para neste a história. As ex-namoradas todas dele e as amantes e não sei o quê. nós não sabemos o nome, está a saber Pois que... não, pois não. não Só é professora que... de natação, que era... sabemos quem é não! A não, não, vá, não, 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 não. Partiu a pila. Partiu a pila. E, e ele contar essa história toda, obviamente, não saiu do almoço golosa, não é? Ah, deixa cá ver como é que é aquilo, não? Pensei, olha, tenho que comprar uma caixinha Porque se algum dia utilizar aquilo Vou ter que aguardar a seguir de algum lado sim uma, uma Mas partir basicamente é assim Partir no sentido em que deve ter rompido o um músculo Pronto Não, não acho Como é que, que existe, ele rompeu? Do que eu percebi Como é que ele rompeu? Eu não percebo muito pilas Só na perspectiva do utilizador, sim. não é? Não é romper, é partir Acho que existe uma espécie de, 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 de espinha dorsal da pila Que não é não é, não é osso, há Qual de ser não, músculo, sim. não é? E já já também conheci outro rapaz que tinha não era a pila partida, mas tinha a pila quebrada, que fazia um ângulo de 90 graus. Tu sabes quem és? <laughs> eu não e sei eu, quem não, é, não dizer. Eu não sei quem é, pois pois não. Não, não, não. Não sei, não, não. Não. certeza, não, não sabes, não sabes, não sei que seja da linha de Cascais. Não. Pronto, está então pronto. Não é pronto. Ah, pila da linha ali de da zona. Dos... É. Bem. e, e partiu o, não, pá, o, o, o. O tronco! O tronco da pila. Yeah. E foi muito a mal. E acho que houve sangue. Sangue? Sim. Tenho um amigo meu que uh, um dia pera. ia fazer pela primeira vez e uma, uma coisa que desejava não já não há muito. Bem. Foi uma homenagem à Tem à à <laughs> <À risos> <trois. risos> um S no fim, não é? La garrete. <laughs> <laughs> Falam-se. É uh, então, uh, ele, uh, o que é que lhe aconteceu? Rompeu o freio. Ah, caras, do quê? Não estava a ouvir? Da pila? Da? Sei, é aquela, ah, aquele ah, Aquele do confúcio. Ah. Sim, uh. sim, sim, sim. Uh. Deve ser horrível. Uh. Olha, yeah. não tenho nada para Fecho fazer. Fez uma autocircuncisão. Nada mais. E pronto, e não acabou. Mas é isso um... então está sempre na parte fixe de, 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 Contém, da cidade. só contou. Porque quando Olha, se puxa não para não trás que é, é bom, não é? De porque de quando, se, quando se estiver sempre para trás está sempre a ter prazer, está sempre tipo os cães. Não Mas ter possibilidade. Cães, os cães? Não, as pessoas que são circuncidadas perdem. perdem. Sim, perdem mesmo. Olha que fingem bem. Não, não, não perdem, mas perdem sensibilidade. Tipo... Em relação às outras. Sim, então, é em a relação às não que isso é fazer sexo com a pessoa antes de ser circuncidada e, e mesmo a pessoa depois fazer e dizer que número das. Não, as pessoas não... sabem, as pessoas que, já, que são circuncidadas sabem como, como é, é que é era é? antes e depois, não é? Já não. foi uma circuncisão mais tardia. Porquê começou a. Bem, pois, nada, Porque, por mas. exemplo, a cabecinha deles tem que estar protegida, não é? Normalmente. Então, comprei um boné. <laughs> Era fixe. Um bonézito da bom Móvel. Mas já ah, provavelmente. Sim. Uh, sim, pessoas que andam na natação. Ah, vou ligar outra uh, vez. Nadadores de alta competição, como eu Como, como este Pá, tá bem. Fui de alta competição. Ah, tem aqui outro número. Não fui a federada. Ah, tem outro quase, número. Quase, Acho quase, que é outro. Quase. E nessa semana eles assim, não, já chega disto. Ginásio com Figueirense, bem fixe. yeah Uh, o senhor que lá está tem que suar. Tem, Olha, agora é que estou a suar. 100 anos e ainda faz remo. Ah, que bom ah, para é Para vocês já. verem como é que são os figarenses. Olha. Raçudos. Estás a, a leitar. Como é que se diz quando. Uh, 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 lactar. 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 Lactear. Lactear. Não, é lactear. Anda lá, atende lá, lactiar. ó Fernão. <laughs> Os capitão Fausto, não é? É? O <laughs> não sei. Conferno. Limite mínimo desta brincadeira capitão. toda. Eu... Ah, olha, vamos olha. falar então de, de pessoas que parecem que não tomam, que parece que não tomam bem. Espera aí, mas isso é ligarmos depois. Primeiro é a situação. Olá! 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 Estou! Ah! Era que a não mensagem não, do s é? Olha. Foi? Olha, estás dá, um bocadinho ele deixa-me aqui toda. Olha não... como tu ficas com o durão, porque já vi. Mas ele não é assim tão giro. Estou a brincar oh, então, não... Qual o teu? O é? meu bem, foi. Pois é. Uh, limite tentava, mínimo são pessoas que só lavam o cabelo uma vez por, por semana. Mas depois, como se houvesse uma competição de meu, quem gasta menos água no cabelo. Assim, Nota-se sempre, malta. Não faz bem ao cabelo porque não faz bem nem à sociedade que, que está a olhar, a, a, é a, a ver e a lidar convosco. que porquê é que cheiram sempre a fritos? Meu, e, e parece que. Que até começa a escorrer o é óleo. É nojento. E depois, é depois de cima, quando lavam, é com óleo. óleo. Pois é. Ou azeite. Pois. É uma vez por semana e quando é com óleo. Sim. Ou, para, ou, ou com o shampoo para cabelos secos. Era é isso que eu É uma, uma dificuldade que eu tenho nos shampoos. Não sei se concordas. Eu acho que não vou concordar porque... Que é, acho... Eu quando vou comprar shampoos, hum. eu imagino eu tenho um cabelo seco. Sim. Então mas compras. não quero que o meu cabelo fique seco. Eu quero pois. que o meu cabelo fique mais oleoso. Eu não sei se é de comprar um shampoo. Para cabelos secos. De cabelo seco, que é para não ficar é. com o cabelo seco. Não. Ou se compro com shampoo, ou um shampoo oleoso, que é para dar óleo ao cabelo. Não, lá ah está. Para aqueles óleos. Se for cabelos é... pintados, será que eu uso aquele shampoo e o cabelo fica pintado? De que cor? Isso é a é vida. Isso é Eu vida. Não sei. Lembro-me quando falaste disse e eu, eu não. Oh, pá, eu adoro esta merda. Porque verde. gostas, a gente. Sabe. Ainda eu tenho, outra. Já Ainda tenho uma... outra, sim, porque eu escrevi para uma pessoa que usou isto. Yeah, porque... yeah. Yeah. Uh, não foi. Mas outra eu é, sei. então tu já viste? Olha esta, uhum. mas esta tem que chegar. Então, para lá, mas vais-te embora, chegas e. Olha, é. tu já viste? Oh. Então, tu já viste isto dos shampoos <laughs> que dizem que não têm merdas e que nos cobram dinheiro por isso? Tipo, Como não assim? há parabenos, não há corantes, não há conservantes e depois pedem mais dinheiro. Então e quando é que metem coisas para um gajo pagar? É <laughs> pá, isso, isso não teve graça, Joana. Isso, essa não. Então é assim, quando o teu cabelo está seco, Sim. deves usar um, cabelo, um shampoo para cabelo seco. Mas, e eu, não mais, mas eu não quero mais eu não quero mais. Porque o teu cabelo não é seco, é normal. E há para cabelos normais. Olha, não sei se isto é não corta a discriminação do cabelo. Acho uh, que há movimento olha, mas vale lavar o cabelo do que não lavar, não é? E... Tipo, não, não, assim, uma vez por semana é pouco, meu. E... Nós suamos bué meu. E... Pois fica ó, nós... oh, é nojento então... aquilo que me faz confusão é as pessoas sabem que têm o cabelo oleoso, não lavam. Por... Não sabemos porque porque não têm tempo, não é? E se fazem mas isso com o cabelo tempo. imagina com partes do corpo que nós não vejamos. Não. Primeiro ponto, primeiro ponto. As pessoas dizem que tomam bem só não lavam o cabelo. Porque faz por mal ao cabelo. Mas faz mal ao cabelo. O cabelo pois primeiro não. é uma entidade em princípio que está morta, não é? A partir do momento em que nasce, morreu, não é? Certo? Não, acho que não. O tem. cabelo não está, vivo só, Sim, está, está, vivo, está na, vivo, só está vivo para dentro. Quando sai da risa é já cabelo morto. Portanto, nada podemos afetar a saúde do corpo cabeludo. Sim, cor de Mas cabelinho. o cabelo Mas, em eu vou o que é que o de cabelo ai. gosta? De limpeza. Pois, não é? Não eu é? Acho. É como a Rita. Eu acho. Pronto. Como a Rita, okay. Eu lavo bem. Gostas de limpeza? Sim. Pois, gosto. Pronto. Todos os dias estão bem, e lavo o cabelo. E, portanto, o que é que nós. O que é que é Então, o que é que eu estava a dizer de limite máximo? Ah, isto é outro. Mínimo. Limite mínimo de, pessoa, de limpeza. De higiene. De, de higiene. Estamos lá uh, de higiene. Eu tive uma menina num dos meus liceus. Outro? outro? Ah, okay. Sim. Que cheirava muito, muito mal e que andava sempre com a mesma roupa. Também tive uma era horrível, ela estava sempre com uma. uma Disseste-me? Uh, yeah. Foste tu que disseste? Claro, sou ah. sempre eu quem faz essa merda porque mais ninguém vai. nossa a turma foi a Mara. Pois. Isso. E ela andava sempre com. Havia uh, uma marca que era a Resina. Eu lembro-me. Uh, que era uma ela? no cabelo, sim, <laughs> E em todo lado. Sim. Uh, e, mas ela andava com uma marca que era a Fishman, que era uma imitação da resina portuguesa. Sim, lá isso chamava-se Fishman. Fishman, tudo junto. Não era fish de peixe, era fish com X, yeah, de fish. Ok, Pronto. pois de fish mesmo. E esta menina cheirava muito mal. E era muito verde ela, ela própria era muito verde e tinha era mesmo parecia um porquinho é que só é. que olha estava com um cabelo parecido com o meu de, de cor uh, e eu olhei para ela e pensei pá ou é porca mesmo porca javarda uhum. tipo mas mesmo tipo daquelas porcas mesmo porcas que é por isso que eu não ando de, de, de autocarro é por pessoas como ela que eu não ando de autocarro ou Sim. ou então é pobre e não tem onde tomar banho e não tem mais Sim, roupa isso é e cheira mal yeah. e então eu a rainha do tato numa aula de educação física em que tínhamos de usar ainda o espaldar. Aqui que cima de O espaldar. O que é, que é o espaldar? É. O espaldar é... é, é Aqueles coisinhos em que tens de fazer... Ah, sim, tipo, sim. As pelias e sim. não sei o quê. Uh, eu fui dizer à menina, perguntei-lhe, olha, eu... Ela era muito mais gorda do que eu, porque há pessoas assim, e disse, olha, reparo que estás sempre com o mesmo cansaço. Que eu até tenho umas calças dessa marca, para ela não... Eu tenho imensa roupa em casa que, que gosto dela, mas que não, não tenho usado. Queres? ela, não, não quero. E eu, cheiras mal, sabias? <laughs> <laughs> e ela, está bem. E eu, e pronto, e foi assim. Mas ela tomava bem, é que eu podia Cheirava a mesmo muito mal. Eu acho que ela devia. Tu, agora não estou mais bem sério. No balneário? Não, não, não. Eu, eu não, não porque me roubavam as coisas. Oh. No Maria roubaram-me swatches. Swatch? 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 swatches. Swatches? Swatches. Os meus Swatches. Swatches. Só de uh, Mas eu, agora olhando para trás, aquela pessoa devia ter uma vida familiar muito atribulada e obviamente o banho não era uma das prioridades, nem de oferecer roupa à rapariga. Mas eu fiz o meu papel que acho que é dizer, porque pode haver pessoas que não saibam, tal como também fiz um papel de oferecer um ceguinho ajuda, ceguinho não, a um invisual oferecer mas ajuda, cego. mas não é ceguinho tá bem, Consegue yeah. para, para subir as escadas e ele disse: Não quero a tua ajuda, eu sou isto todos os dias, porquê é que chegas aqui agora? Eu, Emma! <laughs> é! <risos> quem é que não está? Tipo, a que vai ter um bom dia hoje. Deixa-me dizer o que é que aconteceu com. Temos a minha... um fã visual, um beijinho para o fã. Sim, eu, eu também tenho um. Que é assim, em Prato. Eu tenho, não sei, é em Praga. Deve mesmo, ser o mesmo, não é o André? Não. Ah, não. Então mais do que um giro. Yeah. Uh... O que é que eu estava a dizer? Hum. Ah, na, meu, na minha turma também havia uma rapariga que cheirava muito é, mal, mas, mal Mas eu acho que tomava bem, era ah, um problema hormonal Ah, eu essa é outra Tinha a mama muito farta e eu acho que tinha mesmo assim... <laughs> Estava farta, farta desta série. Sim, sim. E aquilo é via acumular bem... Bué... Oh, os barrigos todos aqui, tipo, já devia ser esmegma de mamãe. Não vale a pena também sim. Uh, sim. ser assim tão gráfico. Sim. E ah. nós temos nós uh, não, houve uma a nossa porta-voz, Amara. Amara, lá está. Que disse à colega que, pá, que podia, porque cheirava um bocadinho mal às vezes, ela, pá, que era mesmo assim um cheiro bem intenso. E ela passou a usar bué desodorizante, então yeah. era um misto. Já era jogado disfarçado. Com... Yeah. É tipo, tens cebola e metes ambientador. Yeah. Eu tive. Não... Como é que eu explico isto sem as pessoas chegarem lá? Houve em tempos uma pessoa que uhum. se cruzou comigo na minha vida que cheirava muito mal e que era filha de primos. E acho que era então um problema hormonal. E, e familiar. E familiar é um problema. psicológico. Exatamente. E dentro de toda a gente que tentou durante alguns anos tratar desse tipo, assunto de todas as maneiras. De... Com... Não, não, que foi, por exemplo, pôr um ar-condicionado no sítio. Uh, no corpo? Sim, sentar em sítios diferentes da sala para ver se a corrente dar Mas tomava apontar. bem, era tipo. Tomava naturalmente Certeza que, que to tomava bem. Naturalmente o, o ah, cheiro assim, dessas pessoas era cu, cheirava a cu. Oh. as pessoas cheirava a cu, era um cu. Mas é que às vezes pode ser suor, mas não, não mas era. Mesmo era mas sabes quando cortas a cebola e te queima os pelos de nariz e ficas a chorar? Pronto, era estar ao pé daquela pessoa, era aquilo. Mas ninguém estava a confrontar a pois pessoa, tá, e eu como sofro de ansiedade, eu tomo a missão para mim mesma. Porque e... toda a gente está a pensar nisso e também sentes que é um eu bocado... Eu sei, pá, alguém tem de fazer isto, sim, tipo, está-me a, a cheirar mal, ninguém lhe diz nada, não sei o não sei que mais. está-te a dizer mal e não, não preciso. Yeah. E então uh, uh, comecei a fazer de várias formas indiretas, que acho que eu me cale? Não, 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 estou só a yeah, um Não, está bem. Uh, comecei a usar fora, várias formas indiretas Imagina quando havia de manhã dizia assim Ei, olha, sabes o que é que eu adoro? Não adoras? Tipo, quando fica fresquinho assim Olha lá, até parece que estamos a fazer ski olha Mas lá. era um problema hormonal meu. Pronto, não... é Indiferente Eu pensei, é filha de primos, é filha de primos Depois também tinha de explicar muitas vezes porque é filha... não é uh, Deixei é é desodorizante é. em cima de um local onde ela pudesse aceder Não aconteceu uh, E às tantas uh, tive a conversa com ela Isto é tudo mentira, não tive a conversa com ela Não tiveste? Não, uma vez em e ela foi ter comigo a dizer que sabia que eu sabia que ela sabia que eu sabia que ela cheirava mal e Ai, eu disse não é por mal, eu gosto de ti mas de facto cheiras mal e às vezes eu faço piadas com isso pá, por, porque, porque cheirava mal besta. e por fim é graça sim, sim. então tive que lhe pedir desculpa mas era de facto cheiras mal e ela disse que era porque tomava a pílula e quando não tomava a pílula não sei o quê mas sempre que tomava Ai, a pílula, mas pílula mas que cheirava não mal Ouve. não sei, porque as mais pessoas a cheirar não, mal não, metes de uma merda qualquer pois, né, pá? Não assim, mas deve ter se alguma a pílula razão. fizesse com que eu cheirasse mal meu, foda-se, eu não tomo a pílula. Mas meu. imagina, ao preservativo, sei lá. não é? Sim, é o preservativo, mas, que no, mas, é, mas acho séria... que as pessoas que cheiram mal. Não essa é uma questão que eu tenho. As pessoas que cheiram mal notam que cheiram mal. Não faço ideia. Porque se, se resolve. Escreva aqui nos comentários, por favor. As pessoas acho que cheiram que mal notam que cheiram mal. Tu notas quando cheiras mal. Mas eu, eu não costumo cheirar mal, então sim, o meu zero yeah. passo do normal para o fedor não é? Yeah. As pessoas estão sempre a feder. Eu não sei se notam que estou sempre a foder, foder. Não é? Há gente sempre a, foder. Já a é. Olha, nós, se É pessoal! Olha, nós temos, já temos com muito tempo. Vocês dizem que querem programas maiores. Com, uh, eu acho que era fixe começarmos a uh, pensar. No limite mínimo. Quem é que representa o limite mínimo de, de higiene? Limite mínimo de higiene. Que, pronto, que é uma pessoa que não toma banho, no fundo. Que to... que nós já falámos aqui de algumas, não é? Sim. Mas vamos assim, pensar em pessoas públicas. Públicas. Pá, que parece que não tomam bem, até podem tomar O Manel João Vieira Olha, boa Mas é porque faz concertos e soa muito, se calhar Não, é porque tem mesmo ar de javerdão De português, tuga, javerdão Aquele que sai da tasca e tem é um E não sei o quê E que, e um bora lá, é que, que já tem, polito, elefanti é? tipo... e que tem elefantias E não sei o quê, que se peida no sofá E quando senta se no sofá sai uma nuvem de peido É yeah. Uh, não pois... é? E que tem tipo bué? Não, em pessoas que be bebem muito uh, ficam São fios com... javardas? Não, uh, com, suam, podem suar mais e, e o próprio suor uh, fica com aquele cheiro a álcool Sim, é horrível, yeah. já me aconteceu Nunca Estar com antes. alguém que... Ah, sim. Uh, sim. sim. teu ex-marido, por exemplo? Não, eu não não se okay. e Por acaso estava a beber mas tem quando me em casamento Olha, por acaso é engraçado, <laughs> deixa-me dizer Tava uma pessoa que parece que, que parece que... Achas que o teu ex-marido parece porco? Não é nada porco não sei, não é não é não é não. não é não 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 pode ser não é não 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 pode é. Se claro. não, não, não não não, por, ser não não é, parece. digamos que não é mais porco do que eu já o, o amigo com o César tu achas que César não, agora não é já não eu acho que ele é sim eu acho que ele toma bem enquanto toma toma bem banho eu <laughs> acho, acho que Que é pouco deve ser porque ele também agora está, como está um bocadinho mais cheio e deve suar mais sim E. Eu também sou muito, atenção, as pessoas podem dizer o mesmo de mim. Sim. Embora eu seja sempre limpa, não estou? Estás sempre muito limpa. E o César Mourão pode dizer isso. Sabe? Olha, uh, Rita, eu posso ter este ar de javar de porco, mas eu sou uma limpa. E até aposto que ele é. Não sei. Só que há mais dobras quando eu sou também. Não é? Está mais gordita, pode haver sempre uma cheia de sebo, que nós nos esquecemos. Mais pessoas porcas. É, mais pessoas Como, porcas, como o César a Mourão, a ver, uh... que a Rita disse. Não, pera calma, mas que. <laughs> sim, não é pó. Não é pó. É que parece que não é? parece tão tão lavar todos os dias olha ai, o Eduardo Madeira o que é que tu achas ah eu acho que ele tem ar é pá pode ser da make-up também que ele está sempre a meter ele vai imensas vezes no à praia eu acho que ele toma banho na praia não eu por acaso acho que ele parece limpo é sou tu a eu acho que o... Já... já o César Mourão não o Eduardo eu... de Madeira sim sim Ok, mais pessoas. Vou dizer uma pessoa para ver se tu, o que é que tu achas. Javardola de ah, assim, primeira. Javar... O nosso patrão, o Rui, o Rui Unas, o que é que tu achas? Eu, por acaso, acho que ele parece limpo. É? digo eu acho que ele toma banho de manhã. Yeah, eu acho que ele toma bem banho. Mas acho que à noite, que deve ficar muito sujo do dia. Eu acho ah, que, sei. porque tens um grau de sujidade, não é? Eu acho que o Unas suja muito rápido. Por causa do pelo? Não é só do pelo, é do esforço e depois vai para aqui, vai para ali e Não, mais as acho coisas das proteínas. Duas, eu acaso, eu acho que eu toma bem para em duas vezes por, por dia, por semana, uma de manhã dia. e outra à noite. Bem, outra pessoa, outra, uh... deixa ver, a Clara, a Clara de Souza. Olha, o que é que tu achas da Clara de Souza? Uh, eu acho que ela parece que toma bem. Ah, uh, vai Eu okay. acho que entre ela e a Judith, eu acho que a Clara toma mais bem que a Judith. Não, sim, claramente, sim. <laughs> Ajudita é menos lavadita mas, é, mas não é por mal. Não é por tipo, mal. Não é, é por mal. Pode ser por doença. Pute. <laughs> o que eu estou a pensar aqui é. Rita. Não é que às vezes censurámos estou... <laughs> um episódio porque não queríamos dizer o nome de uma pessoa associada a um crime tudo bem eh, sexual. Mas neste momento estamos a chamar. Que não as sabe, não sabíamos. Olha, Sara. Não, Sarah... não estamos a chamar Sara. Estamos a dizer que se a Parício Javarda. Primeira. Parece, Primeiro, parece, uma javardola Parece não javarda Não, já javardíssima. Mas toma bem! Ah, é, não sei! Não <risos> me <risos> sinto confortável com isto! Parrachita! É Parrachita, Alice Vieira! Eu acho que ela, ela escreveu o cabelo a ela corta o cabelo já para, ter, para tomar menos banho. Ah, pá, Javardola de primeira! Pequeno <laughs> porque... Pequeno Saúl! Porque? Pequeno Saúl! Andei com na escola, não faço ideia. Okay, pequeno Saul, confesso Diz lá que. Pequeno Saul. Eu tenho um problema com o Pequeno Saúl. O que é? Uh, ele tem cara de sexo não. oral feminino. Ok, ande. Sexo oral feminino. Ok. Que era a cara que eu imaginava quando olhasse para baixo e visse alguém fazer, era sempre a cara do pequeno que seu... Assim. Uh, se ele é lavado, não parece. Não parece porque também usa aquelas calças de, de ganga. Muita Mas claro. aquelas de ganga que, que tem manchas de lixívia que parece que sim, sim. não percebo. Quando vai muito. Mas para tentaram cima... lavá-lo, mas ele fugiu. Sim. E eu acho que os pais ficaram com o dinheiro dele. Porque ele não tomou bem e foi um castigo que ele disseram assim: ó, oh, tomas bem, ó oh, ficamos com o teu dinheiro do bacalhau que era alho e ele disse, então. Até porque ele banho. tem essa do. O que é que tu achas? Mas pronto. Mas o uh... que é que ias a dizer do pequeno Saúl e da cara do pequeno Saúl? Não. Não? Tô? Andei com ele na escola. Sim. Andei com ele? Ou seja, ele andou sim. na mesma escola que eu. Não sim, andámos sim. juntos, claro. Sim. Juntos, tipo. Sim. sim. Uh... É tipo, parece-me total de cara. É, o Saúl, não é? Que estrampalharam e depois voltaram a pôr. Fizeram Ficaram assim, coisa. como aos como outros que lançam os búzios. Mas não é assim, a cara isto não podemos Saúl. fazer não podemos fazer face shaming. Pois. Há pessoas que são muito feias. Mas ele. Ta... Pequeno Saúl, tomas bem ou não tomas bem? Escreve aqui nos comentários. Eu gosto dele, só acho que ele é bem bacana. Eu por acaso ouvi dizer É mesmo que sim. fixe. Eu e eu, eu acho, acho que, que sim. ele. E olha, e parece que toma bem. E a Clara de Sousa e está mais gira. Tá mais gira aqui no meio. Claro, só podia estar mais gira. como é, eu acho que. Sim. Eu acho, parece que toma banho, yeah. pá, pelo menos três vezes por semana. O que é que não estava cabelo, o cabelo a Masarra. Masarra Masarra não toma bem. verdão, pá, mas desde yeah. que se tornou um não, não. toma banho tipo em karité. Em, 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 sim, sim, em óleo de coco, ah, óleo de sim. cacau de. Sim, sim. Sabes que eu acho que manzarra me odeia. Porquê? Porque. Bem, Como... Agora muita gente nos vai odiar. Sim, a Clara de Souza tá, <laughs> vai fazer o. Não. Uma... Tô, oh, oh, a Clara. Clara. Eu acho que ela, eu acho limpa. Ela é limpa. Lavada. <laughs> Isto é o pior feedback que podes dar de uma pessoa. O que é que tu achas da Clara de Souza? Limpinha. Limpinha, limpinha. Ah, pá, e no limpinha. cima vezes posso-me cruzar com ela O Mazarra, que eu não tenho nada contra ele. Ela é de outra, é de outra liga. Yeah. uma Mazarra, quando eu apresentei -o, a live uma vez com a Rita Andrade e não sei o quê. Nem... Onde a Rita Andrade? Ah, limpinha, limpinha. Depende do dia. Yeah. Então vá, Mazarra, sim. <laughs> uma Mazarra, estava para lá a dizer umas coisas. E chamaram-me a May, como como pseudo-comediante para dizer umas coisas e fiz um roast ao Manzarra porque eu, na altura tinha lançado um livro que não tinha sido claramente ele a escrever. Então, ah, yeah, claramente, tipo, obviamente que não tinha, nem tinha o nome dele na capa, mas não estava lá, estava tudo de uma forma muito esquisita, tipo constrangedora. Uh, e então eu entrou, que ninguém sabe quem é que, que, que eu era, que na altura agora toda a gente sabe, né pelos uhum. comentários só a gente sabe Vai, a como a gente é que sabe. eu sou e quem é que eu sou não é? um, e eu comecei a dizer yeah! <laughs> tens tanto talento que tens de pagar outros para te escreverem livros é! se não fosse a publicidade nunca terias sucesso neste meio porque a nível de talento Pá, oh, Joana, e... mas também não precisavas dizer isso eu sei, porque é que se passou comigo porque porque devia estar bem da mal na vida, bem feliz mas... e achei que ele, como é uma pessoa engraçada e era humorista na minha opinião, que saberia tipo se... As oh. pessoas quando são assim ofendidas... Uh, é, não é? Nem, pronto, Não sei mesmo Por como... Por isso, quero fazer-te um pedido de desculpas. Depois de te teres dito que ele parece que não toma bem, não é? Não, mas, mas ele estás sabe a pedir parece, mas se calhar é uma decisão dele, porque as pessoas às vezes vegan evoluem para não usar produtos químicos na cabeça porque reparam que depois o cabelo se autorregula a nível e... da oleosidade. Mas as pessoas usam algodão, entra... Yeah. Uh, Mazarra, tu que me estás a ver aí de, de onde é que é o sítio dos vegans... Hum, Caldas na da Rainha Cordilheira. Cordilheira Nacional, Mafra. Obrigada por. Porquê? Não sei, mas desculpa por ter ofendido há 5 anos no Alive. Eu sei que tens pensado nisso, mas sinto mal. E se calhar é porque. Puto... agora, no fundo, voltaste a ofender, mas mais publicamente. Desculpa, Manzarra. Desculpa. Bora ligar o Manzarra. Ah, yeah, bora, bora... Tens o número do Manzarra? Não, não tenho. Eu nem tenho aqui o telefone. Marco, tens assim, o número do Manzarra? Não. Ele já nem está lápis, não. Um, Tentamos isto para fechar. Tens... Sim, eu acho que era fixe ligar ao manzar. Então o que é que nós Até pois, já, a estamos com 52 minutos. Então, mas as pessoas querem. Nem devíamos dizer o, o tempo, porque assim podem cortar alguma coisa, não é? Yeah. E já não yeah, estamos a Vou ligar ao Rui Unas para dar um telefone do Manzarro. Não? Ah, não? Não, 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 dá, dá, dá. Sim, é? isso. Tenho ali... Olha, se ligássemos à Carolina Torres, ela tem certeza. então amigos. Está ali o meu telefone. Liga à ah. Carolina. Então agora já estou a ligar para o tio. Mas ele deve estar ocupado a fazer crossfit. Ah, pois é. Estou a não, ligar a Carolina. Mas a Carolina não tem nunca o meu número. Não faz mal, mas ela atende sempre. Ainda por cima, amanhã ela vai à praia comigo. Ela vai querer atender -me. Contigo. Disseste que ia escolher. Não, mas depois vou ter contigo. Só Estás tenho 9-3, não é? Não sei. Porquê que quando eu tenho aqui Carolina Torres me aparece a Mariah Carey? Sério? Sim. Olha. Isso... What the fuck? Põe. alto falante. Ela não vai atender porque não tem o meu número. É assim, nós não estamos a dizer que as pessoas são porcas não tomam. Ah, nada. a Rita ainda não chegou a casa e já está a fazer o procedimento eu acho que pode parecer que não tomam, mas pode até parecer. Bem. Mas às vezes até um género. Às vezes é um género. Olha, não é, olha o tipo, os... Agir, o Agir. Hello. Olá, meu amor é Joana Gama, a tua amiga preferida do Banana Papaya Olá. <laughs> Uh, João, já sei. Já? Olá, <laughs> Carolina. Olá, tudo bem? já sei que vais à praia Olá. com a Rita. Obrigada por falares comigo também, por irmos todas enquanto grupo. Olha! Não somos um grupo. Yeah, pois não, mas podíamos ser, somos porque eu gostei em, da Carolina. Joana, diz-me uma coisa, como oh, é que estão a correr as tuas sessões de terapia? Aquela cena toda de escolhida, socialmente. Está yeah. que... tá tá a correr, correr bem, está a correr muito bem. Okay. Já guardaste então, o meu número? Olha... <laughs> Não, ah, não. Vou guardar. Vais guardar-las. Ah, de olha, por falar nisso, queremos pedir-te o número é do manzarra para, lhe, ter pedido, para lhe pedir desculpa por uma vez O ter maltratado. Não, para dizer que ele parece um porque achamos que ele não uma bem. Não é bem isso. Oh a Carolina. Por acaso agora estava-me a vestir e não sabia bem o que é que vestir e senti, olha para mim e senti, eu pareço uma manzarra. Estou tipo com umas calças e uns chinelos. Olha lá. Tipo, Imagina o manzarra vestir isto e uma camisa florida. Acordaste agora? Não. Verdes é assim. Olha uma coisa. Ah. Hum, quem é que tu achas que tem assim um ar de que toma pouco banho? Bom, mesmo tomando mesmo tomando sim eu acho que o Manzarra pode levar o prémio yeah. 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 tens aí o número do Manzarra? deve ter, não sei se tenho então vem, é. queres tentar mandar? Daí nós pomos pausa. Queres que eu diga, que eu diga em, tipo em direto? Não, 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 não. não, não, é não, para não mandar, não, não digas, Era não digas. uma diga. É, nós sabemos, mas a Rita foi por este caminho, eu fui com ela, porque sou amiga da Rita e tu bah, és amiga da Rita, tá então podemos ser as três é. amigas. Somos as três tá Está bem, então vá, Carlinha, até já Carlinha. Até amanhã Beijinhos. na praia. Beijinhos, se calhar vamos para o mesmo onde ela Beijinhos, está. Sim, Olá, Irene. Vamos todas. Vamos que aqui é para, para não, me sentir magra ao pé de vocês. Beijinhos. Beijinhos. Beijinhos, tchau, tchau. Oh, estava com oh, medo. Estava xoxita. Achas? Yeah, como eu, hoje não está a correr bem o meu dia. Oh, oh Joana, claro que está. Não sejas perfeita. Está a, tá a correr Para com isso! Uma contabilista diz que eu tenho. Enfim, são Bué. problemas que eu tenho. Limite máximo de sujidade, de higiene é a Rita que lava -o com nos lavatórios. Limite Piano. mínimo é o pequeno Saúl. Não! Não! O pequeno Saúl, não o Saúl é lavado e está muito mais gira do que o resto. Está muito. Plane... Tipo, bem, mais passou... um bocadinho e estamos, estamos aqui golosas passou... com. Um pequeno não é? A pessoa foi mamãe, faz. Eu filmar de afirmo adolescente horrível. Pronto, e Bom, uh, adiante. Uh, uh, limite mínimo é uma pessoa que cheira mal. Cheira mal de todo foi o lado. Foi como aquela Roberta da tua turma. Uh, não era a Roberta, eu não disse o nome e não vou dizer. Coitadinha da menina, claro não, não vou dizer. Ela oh, é mais... Aquela filha de primos. Sim. Pá, se vocês forem uh, fruto do incesto, não só têm vergonha, não é? Yeah. Como se calhar têm uma deficiência ou não e podem na mal pronto e qual é que é co... qual é que é a conclusão de hoje a conclusão de hoje é Malta hum. se estiverem sujos lavem-se sim sempre pronto sempre que conseguirem lavar-se yeah. e se forem raparigas lavem-se de frente para trás ou ou, se, ou não. Ou ou se, tiv se tiverem de costas. Se calhar não é de, de frente. É de trás para a frente. Mas é só, se só se tiverem de costas. Portanto, muito obrigada. Uh, Sigam-nos no Instagram, Banana papaya e bom, bom, e bom regresso. É pá, porque isto é de é setembro. Regresso, é? Estamos em setembro. Bom regresso ao Será trabalho. Bom regresso ao trabalho. E hoje estamos numa fase depressiva. Não. Não. Quem? Eu estou fixe. <laughs> eu não. A sério? Yeah. É o cabelo. Na não. Cá. Aí eu estou bem zangada com o meu cabelo. Oh, pá, não isso Não é meu. Vamos cantar, Vamos cantar, cantar, pois é, pois é, Olha, é, que é, que é? é bomba, é bomba, Posso... porque ah, é sim. assim que nós fazemos. Então vá. Um, dois e três. Banana, banana papaya papaya banana. papaya papaya banana. papaya papaya banana. papaya papai. Quando banana papa papaya banana não estou a sentir nada do que estou a fazer eu acho que a vida não tem sentido olha por acaso eu estava a sentir bem yeah, a é boa a nossa um dupla vibe. sim a nossa dupla é boa Portaste porque tu, um bocado... tu és empática até amanhã tem de ser equilíbrio não? é? tem de haver equilíbrio sim tem de haver uma pessoa Estás tá tá bem mais eu tenho que estar mais em cima yeah. muito um bom yeah. olha ela vai mandar o número agora yeah, não vou ligar não foi só uma amiga a portar seu bia leite vaca a Madalena não é yeah.